Sembra que arrabbino. Apro per un bagno a travaglio. Sei il comandante? Non mi papere paliasso un bocadino, ma di umore si sa qua in ballo. Boccia cande. Che agno fa dia. Agno fa dia. Figlio di Guinea. Boh. Tene già due sginte bastanti. Così ci va ora per non ranca. Vedi come Umar Sissoko, Boccia Kande, Agnu Fadia, a Bobo pensa come a chi bisogna essere boss. Buono toma di nero, buono fare di nero con te in finanza, ma buono tenere di nero, per battere Boccia Kande, battere Yurni Gintis, battere Paga Gintis nella banca, patisi, per fare la botte di Gintis. A boss, a mica si a boss, attende che buono vai che patetisa, cavo buon tendi, buono tenere di nero per Paga Gintis. Ma botte di dinero va a Roma Gintis, Umar va a contarsi mentiras, e sarà patetisa, Ma botte di dinero per Paga Gintis, a noi faria buttare la bocca per fare come dinero che tenga la finanza. Dinero che tenga la finanza, ma dinero che tenga per battere la bocce, Bocce mesmo furta banco di Gintis, per possibile bocce in uomo bandito, bocce che tempo di coronavirus, bocce ta roba Gintis casilora, bocce ta roba Gintis banco, bocce ta pagna Gintis, e tomo goschi mesmo cosas, e non gana boss maschia nella tavanca. Ma boss calti per peccare una Guinevisa. A me cata intende boss, a boss calti per peccare una Guinevisa. Bocce chi mesmo casilora, bocce ta tomo bene prendi, chi mesmo banco si toma, chi mesmo che la turi di boschi roba boss. Chi mesmo cosa che bocce Satanas, il boss mesmo per il tempo del coronavirus che sta là andava come now, in caso di che, in roba Gintis, in accordo di ciur, in roba Gintis banco, in roba, chi la mas, chi toma mas, in affas mas campagna, in conta Gintis mentira. A me también va a me proprio sinceramente, a me, ne do una speciale también, a me caso di che tenesis. Pa bimba taba primiti, Umar si soccò in ballo, Umar che mi si suttavo figlio, la marziano di, il raccia al cabeza, Umar mi si matta marziano di, botabada va di samas Umar si soko, papà ma papà contavo mentira mana biumbo pa che. Ma regolo si è che te ne vos. Chi Umar che memo diavo è Satanas Umaru, e quel che paga marziano di bo figlio di vos. E mi si matta. Boca si becchia il travaglio Umar si soko in ballo. Buona barri si becchia Umar la pa che. Umar ipa pega bala, bo divi pega bala. O c'è chi gabala na biumbo. Bo pagnalba che manciado, bo panci pancilba la, turu che si caravana, bo finilba carriera, ta chi voglio si coco, bo tiral fuori di biumbu, pa mi si mata bo figlio. Ma bo raba si intamas, come po battare si mi umaru, i capo ma si falta bo mas rispitula, i capo ma si falta bo, e di assugundu di ascumar na falta bo rispitula, che bo kata mendana. In regolus, e si assugundu di asche gente, o è mal criado, è mal educato di umar si soko, non falta molto rispetto. Abbiamo poco per me. Per vedere che è dinero. Per vedere che è dinero. Umar si ci gala na biumbu. Bo va ta fingi il carriera. Bo tira manciaro. Bo cercal. A me mensi vi kuma. Ita yurri na ginti. Ina paga. Paleba gintis. Ma bo asha kuma Umar pure va ta fala regolo. Kuma turu bagi la sinus. Regolo mi si bagi la sinus. Ginti ka puri padi unanga bo Umaru. Ginti ka mabo garandi suma lukunde. Buna ta falele skuma. Ma bocca tenere rispetto, bocca tenere educazione a bo. Umar bocca tenere educazione, a boi pa pega, a boi pa pega o ba, pa panci panciula, suma boi bifi, a boi senku tenga facile una chiedi so. Per ba boi impeccador mal educato, buona toma di nero di povo, buona yende yende, buona ngai ngai, bocca si be coronavirus ten. Ma faria, bo tenere faria tenere dinero pa batara bos. Faria tenere dinero pa batara bo cacande. Un animal, un salvaje, un pateta alegre, un roba duro di treno di gente, un bocce satanas di un diavolo inferno, chi le buono batta toma? Se a nostro figlio di Guinea non ha l'anta per bocce cande es. Es na bimbing in chino monde. E bocce cande es un bandido garandi. Bocce ocean na per resi, bocce cigare pagnano lana pilum. Il ambuno come ponobar senziana bafata. Bocce caos chi cos'è bandidascule. Bocce un bandido, ma bandido internazionale. Bocce ocianda per resi, a me fulo bocce tirano là. In due sotto caro. Non sei per barre senza la baffata. Come tu che resenziare per il cartone, luogo in attendo 30.000.
assim que não lanta lá no bairro afeta para bar essencial lá bota se bi próprio barrad el bota cande ira se bi barrad seguinte que tava cuidado que bota cande é sangue fati é suari sambo é guinte se esse bom olha esse se para pegar esses lá para panche esses na bisso pebe sinceramente filho é que papá tá aqui tá bem vai onde passa aí hein seguinte que tava cuidado que bota cande bono bimbi falando dia agora fulo papel al sebi gosto bono tava conta povo mentira bono aba boca tá burgunho vai na base que povo bope mesmo a rusca tem na guiné bissau bono conta guinte mentira bono mata guinte boca tem escola para dem menino lá boca tem saúde para dem ninguém lá nikika lá né boca tá burgunho vai na base que povo mas papá tá contando as mentira aba bom montrus boca se lhe fascinar se cá conta mentira. A mim para o Guindes que também não firma próprio papá ou bibos. A mim está a ngache que Guindes é toma injeção na cabeça. Em Guindes gura que toma injeção na cabeça. Hein? A mim não vai papá sinta papá ou bim umar se soco. Papá está contando mentira. Umar uno que quer que umar se vina se vira é conta mentira. Conta mentira. Que é que se vi? Hein? Muntruz, muntruz. Que tem nenhum tipo de educação. Hein? Mas umar um curso não contou. Se você entende como você paga Guindes, você vai ter Guindes. Você pensa como você faz bandidagem na eleição. Uma hora você pega, você mete o pé na bunda na kibiso, você vai ter coco. Uma hora você contou na nhele. Você vai ter Guindes, sim, você vai ter Guindes, você paga Guindes, você faz o quê? Você tem dinheiro de pagar salário, você tem dinheiro de pagar nada, só montrundado que subir na kiboko, só conta mentira. Um bandido. Um bandido, uma hora. Aboi bandido, aboi satanás, aboi diabo, aboi buna dana que terra, hein? Aboi bom um dia não próprio, posso ser, né, caros, como agora, como visita de coco, como não faço lá, hein? Para o carro rebentar em si mesmo, para lantar, suma bolão, para o rebentar, para o muro, suma porcaria na kibiso, aboi morse, só cobo. Tem boca tem educação, aboi boca tem modos, aboi bom gentil, aboi bom mal criado, hein? Bota falta tudo que tem respeito na Guiné-Bissau, é calena de Bissau. Buta falta tudo que tem respeito, é que a lenda disse, mas é que não metir o pé na bunda na kibisau. É que não metir o pé na cadeira. Aquilo que não se vai, é cocô de homem. Muntruz, bardur, padja, tudo que só conta mentira. Não, maqui falang, não, boari falang, não, nunca se vi que. Ah, mas tá corta bulo, não vai limpar a bunda, não vai maqui sal, não vai boari, não vai colo estúpido, mal educado. Aboca tem educação, abo. Aboca tem educação. Gente região do Biumbo, que boca é na mentira de Umar Sissoko Embalo. Boca de essa mentira de Umar Sissoko Embalo. Porque Umar Sissoko Embalo, que panha bom filho de Bosla, Marciano, de isso tata que racha a cabeça. Boa boca nota problema tribal que Balchandre está na Jalona Kiria na zona leste. A boca de bebo que esses na facilha mesmo, né? Fala se fulas que tem direito no manda. Nunca de que. Esses na Kiria um problema de fulanismo aqui Guiné-Bissau lá. Que bom cara bem bem puri. Esse estômago não é de Guiné Conakry, é nada documento com força, hein? Bom pensa que aqui o outro celular de Guiné Conakry bem para falar com a patrulha fulas uni. A voz cristão se boca já abriu na cabeça lá na Guiné disso. A voz cristão como fala. Se a boca já abriu na cabeça lá, hein? Bom panhe umar, bom panchi panchi na kikaula. Bom a bem bem fala barrado. Bom disse até que se acabou aqui, acabou controlo aqui terra. Bom disse até que acabou controlo. Bom a bem bata pi bom mo. Ina pia bostur pa bo bata barasa, pa besi boka barasa. E na fin di bo rabo tog na bisola. Bodi se so. Bodi se so. Iba tangane balantas la, e bata sugura ke arma, pa bata fala tambe kuma, bo mas nga si dike. A bos propi balanta kum fala nyagit. Si a bo boka matte umar si soko. Nisi biage kaba pa bata ajal. Bo panchila memo e biage nentang. Pebe ki yome ka presta nin ki son ki biage nentang. Bo no yala. Kilo mbandidu. Umar na panyali sinta ki kaba uzal turi kaba iba pigora ki padazi koko sanji fati inumyal komu general bo bata juiso Umar ichi kaja ora pa panchi panchi amena kortanya diretu na banya tarabaju fuu ginesis chao ma boche boche para bandidasku bu para binki satanas boche abo nimpo seru guvernador li bafata buka puri ke bim falangu ora kuma pa bim falaru primero ministro ginebisao fiji da bala barari ginebisao foronta. Barrari Guiné Bissau foronta. Boche un bandido, bandido special, hein? Buto maki, maki ministério interior la, bu inchir sobu familia na kikaula. Hein? So porcaria ka buto ma sobu familia skuto mo da farga.
Tudo que já não buca bobo é fit velis. Vou pensar como aqui terei de bo papé a bosso. Faria tomar finança, bu intil, sob. A bosso. Paga gente lanta que gintis. Se a bobo com lanta que gintis. Se a bobo com lanta pe gintis, pa mate gintis mesmo na que gintis aula. Bom, eu vim falar um dia, comandante papia, ma. E barrad. Um dia, bora, bicho, bicho. Pebe é gente se esque bono assim esses na queria o problema tribal na Guiné-Bissau esses na ranjo eba faria o eba Idrissa Diallo esses facilia la tudo esses mesmo ba Idrissa que bono assim eles tudo esse ne yago que bono assim os nha pare de fula e cate mesmo na fercha segunde nha pare descanso cabeça se tem gente mesmo na falou mesmo nha pare de fula falsidade na mundo falso do primeira classe fula. Fula mas que me fala, repete mas. A minha parentes, e que ma maioria, se bo trato que eles, ha, tenta bata jube. Tenta bata jube direito que tem. Bata jube. Ma, não vai só. E que se atras que nasce. Uma que matana mesmo, e que matana com uma própria, outro que panela e matali, e que vai da festa na palácio e na baixa. Uma não interessa de pegar o. O pensa a boca se com a nosso, a boca mata aí, o pensa não se pegar o Umar. Buma ta yaja lo buka bobuna da festa buma ta sairu buka bu abok er ki siminjer buna vivi ki siminjer Umar ma dia ke memo na panyola memo ba esi suru kuma ta abos ki sibila am kan teras kobar jam fa suno kobar pelar pele su bim bringo abok ta kaela ma Umar un kusen ta konton ta garante una ginevi saw abo dia ke buna pegaru la feru kinti ke libir pega sin dentro kobar u bunda ke libir mituel po pur pare bu mal kardesa ke busana la ke ginevi saw. Pebo bom pe kuru mal educado abo. Buta ya abre boca coco. Tudo ora que abre boca coco. Que regras cubana falta respeito, que elas puri pariuna. A boca tener respeito, boca tener nin tipo de educação. Ma me la para pali. Na banya trabalho ainda. Tchau Guinness, fui. Ma Umaru. Buna come boca con dia na ki bisaula. Mal criado, estúpido, que tener educação. Buta falta tudo e tener respeito abo. Tudo gente que por pariu, buta cova mal. Tudo gente buna lipsi. Maria Gulu sabos também. Na e justa voz, rec. Pra próximo se baila. Bo fim de carreira, bo ser calda. A voz filho de regulos, como fala? Se o Umar baila próximo, bo fim de carreira, tá aqui, olha se pouco, bo ser calda. Que é que morri de fácil? Cata burgulho mal educado, que estúpido que é lá.